Olá pessoal, tudo bom? Hoje eu assisti o vídeo do meu irmão Ricardo do canal Papo na Moto e eu ah, antes eu queria pedir para você já deixar o joinha, tá? Por favor, deixa o joinha, tá para ajudar aqui. É o pior canal do YouTube. Quero mandar um beijo também a todos os membros do canal. Muito obrigado, tá? E se você puder, torne-se membro. Me segue lá no Instagram, tá? Já deixa logo o joinha. Hoje, meu irmão Ricardo. Hoje, que dia é hoje, meu Deus do céu? Eu tô gravando hoje, de tarde, dia 26. Eu, tô, eu vou postar hoje ainda, tá? No dia 26, tô gravando agora é 13 horas. Acabei de assistir o vídeo do meu irmão Ricardo, e ele falou sobre a, a fábrica da Badiad, né? Ontem eu assisti o vídeo do meu amigo Bill que eu mando meu beijo, Gabriel Bilmotoca, E hoje eu assisti o vídeo do meu irmão Ricardo, né? Do Papo na Moto. E não faço não tenho o hábito de fazer react né de fazer de abrir vídeos de colegas né e fazer react mas eu vou abrir uma exceção porque esse vídeo do meu irmão Ricardo ele é tão interessante porque ele traz mais informações além das informações que o meu amigo Bill trouxe ontem sobre a fábrica da Bajaj né que a Bajaj já escolheu é, local para sua fábrica né mas o Rick ele trouxe mais informações e ainda trouxe algumas é, falou sobre Himalayan 450, deu alguns é, spoilers sobre a fabricação, a possível fabricação da, tri, da Triumph Speed 400 e a Scrambler 400. Então, o Rick, ele é um, um cara que ele tem muita informação, ele tem conexões com várias montadoras, mas é, às vezes vocês não sabem dessa, dessas, dessas informações através do Rick porque ele, por confidencialidade e respeito a essas fontes, que pedem que não seja é, que essas informações ainda não sejam anunciadas, ele acaba perdendo o timing. A gente entende também que o canal do Ricardo não é um canal de notícias, né? E digo para vocês: trabalhar com notícia, como meu amigo Gabriel trabalha, o Gabriel Bilmotoca, não é fácil, tá, gente? Porque notícia, você tem que correr, você fica naquela tensão, que horas, quando é que eu posso liberar a notícia? É agora não é? Tem que pedir permissão pra fonte ou não. Então é muito tenso. Às vezes, eu lembrava do, do, do Bill, ele postando, quando ele ainda trabalhava na rádio, ele postando lá no intervalo. E não é fácil, tá? É, tanto ele quanto o Daniel Benido Motodiário é, é um trabalho bem complicado. Mas também eu vejo o Ricardo com muitas informações que ele retém em respeito às fontes. Então eu acho que é muito válido eu fazer o react desse, desse vídeo do meu irmão Ricardo, porque o mérito ele ele tem um mérito danado porque ele tem várias informações que eu tenho que eu não posso passar para vocês, porque ele sabe, ele já me pediu. só oh, não fala. Porque eu não tenho autorização de anunciar isso. Então, eu sei de várias coisas, gente. E é sério, tá? Tem várias coisas, por exemplo, em 450. Quem me falou foi o Ricardo. Eu vi algumas coisas, eu soube de algumas coisas que eu não posso falar, porque ele que tem que dar notícia, mas ainda assim foi pedido para ele não falar nada. Eu vou reagir aqui com vocês ao vídeo do Ricardo. Tá, aí, homem bonito aí. Fecha a boca, Ricardo. Vamos lá. Presta atenção, hein, Ricardo, do Papo na Moto. Bem, pessoal, vamos lá então falar sobre o terreno que a Bajaj comprou em Manaus para a construção da sua fábrica. Pois é, e para isso nós vamos usar aqui essa garagem que hoje, a garagem que era antes do Bilmotoca. Esse aqui era o cenário, a garagem que o Bilmotoca gravava os seus vídeos. Ó, alfinetada. Ficar famoso, cheio da Al... grana, né? Alfinetando Agora, você, viu? Faz, ó, os vídeos daquele ah, ambiente maravilhoso na casa Eu dele, ar-condicionado, ó. Bilmotoca tá com a boa. Ó, oh, presta aí pro Ó, oh, isso aí ele tá te alfinetando, viu, Bill? Só que é conversa fiada aí, tá te alfinetando. Ele, ele ficou. Ele... Ah, ah, eu vou falar não, mas quem percebeu, percebeu. Tá dando alfinetado em você, viu, Bill? Como eu sou o agente do caos, eu vou soltar essa, viu? E aí, ó, se eu gostar desse negócio, se vocês gostarem de eu fazendo react. Eu vou fazer react, eu, eu, eu não gosto desses troços não, mas se vocês gostarem desse react, deixa aí, que aí eu vou fazer react em algumas coisas aí, tá bom? Vamos lá, isso aí que ele tá fazendo aí é provocação pro Bill, tá? Bora. Meu amigão Bill Motoka, gente boa demais. É amigo, Mas mesmo, vamos lá, Aí Bil é Motoka provocação. trouxe hoje, na parte da tarde, hoje é 25 de julho, a notícia que a Bajaj comprou um terreno Verdade. em Manaus para a construção da Beijo, sua Bill. fábrica. Pois é, pessoal. E eu tive acesso a essa notícia desde a semana passada. Porém, a minha fonte, é eu sempre tomo na cabeça com as fontes, pessoal. É verdade. Falou assim para mim: Ó, oh, Rick, já está praticamente fechado aí o terreno da Abadjad para a construção da sua fábrica em Manaus, mas segura um pouquinho aí. E aí me passou a notícia e falou para eu segurar. Falou: não fala nada agora não, segura um pouquinho, né? Mais para frente você fala. E é sempre assim, gente. Eu tenho fontes confiáveis na Abadjad. Tenho também na Royal Enfield. E se você pensou em Royal Enfield... Você pensou é em tá Royal Enfield. Campinas e Piracicaba. Pode comprar Paca lá. A funcionária filho. Royal Enfield Campinas... É a melhor concessionária Royal. É meu Info patrocinador também. Isso é indiscutível. Eu e tem também agora, a sua irmã caçula, a concessionária Royal Enfield. Também Prasicaba. é meu patrocinador. Localizada no suntuoso Shopping Praciaba, vale muito a pena você isso, pegar a sua isso. patroa, a sua esposa, Ricardo. ir conhecer o Shopping da Cicaba e sair de lá com a Royal. sua Royal Enfield. <laughs> Royal Enfield, Campinas e <laughs> Eu recomendo... Ô, Fernando, você contratou esse doido então, aí. Então, pessoal, Bora. tem o notício, é, fontes fortes também na Royal e sempre as minhas fontes falam. Pô, não fala tal coisa, não fala é verdade. tal coisa. A mesma coisa está sendo, só para dar um cortinho aqui, com a Himalaya 450. Presta atenção, presta atenção. Agora nessa hora aí que vocês vão saber o que... Ele não vai falar não. Bora ver se eu falo alguma coisa aqui, porque, enfim... Ó, povo da Royal, eu estou sabendo através dele aí, porque eu, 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 eu não... É, a confidencialidade também é, vem a mim né? eu não posso soltar essas informações em respeito a vocês da Royal das fontes é, da Royal Internacional e do meu irmão Ricardo então eu por mais eu, gente eu já sei de várias informações e eu não passo para vocês porque o próprio Ricardo se gente não fala nada tá eu e o Marcão a gente faz parte do mesmo grupo e a gente é, a gente em respeito à a, a, a fonte que é uma fonte internacional e é o próprio Ricardo é o Royal é, Índia a gente não faz isso entendeu mas é sério essa tudo isso que ele vai falar agora é verdade tá Presta atenção eu já peguei eu já vi assim a com 450 eu vi eu sei de tudo essa moto só não sei o peso que esqueci de perguntar para minha fonte é, é que não é aqui do Brasil é da Índia eu é só esqueci de perguntar o peso mas eu já vi as fotos da moto já vi a foto do motor dela, vai ser é diferente. O painel da 450 da Himalaia, capacidade de combustível, vi tudo. Mostrou tudo pra mim. E aí eu fiquei naquela, né? Pô, será que eu mostro isso aqui ou não? Eu seria o primeiro youtuber no mundo a mostrar No mundo não, o não Ricardo. Rua, 450, né? Ricardo, você tá muito negociado No mundo não, Ricardo, calma. Brasil, pelo menos. O meu irmão Chico Sepúlveda sabe que é verdade. O Marcão sabe, o Cinco tão sabe. Não, mas eu resolvi segurar um pouquinho para não prejudicar a, a Roy aqui no Brasil, né? Mas beleza. Ó, oh, presta atenção, esse negócio aí que ele tá falando da Himalayan 450, eu sou eu sou testemunha, é verdade. Tudo que ele tá falando, ele tem ele tem dados técnicos da moto de potência, torque, é, painel. Ele ele já ele tem todas essas informações, Ricardo. E isso aí eu já, a gente já sabe pelo menos há umas duas semanas ou talvez três que a gente tem essa informação acho que umas três semanas que a gente tem essa informação e ele mesmo só não fala para ninguém porque é, isso é confidencial a fonte lá da Índia da Royal India pediu para eu não passar porque pode prejudicar outras questões tá na Royal Brasil e não, não fala nada e ele obviamente passou para mim para o Marcão e fez ó por favor não fale nada e aí eu de forma muito cínica eu tenho falado aqui para vocês, é, imagine se a, a, a Himalaia 450 chegasse com tal potência, com tal peso. E eu, mas eu já sei. Eu só não sei o peso. Como o Ricardo falou, porque ele também não sabe, ele não passou. Mas eu, de forma cínica e respeitando. Essa fonte eu não falei. Mas eu já sei a potência da moto, sei tudo. Obviamente que eu não vou falar aqui quem vai dar essa notícia é o Ricardo. Mas essa é a questão. O Rick, ele é um cara que ele respeita muito as fontes. E aí acaba que ele acaba perdendo o time porque a fonte acaba não passando pra ele. Gente, isso aí não tem nada a ver com o Bill e com outros produtores de conteúdo, não, tá? O Bill, ele. E outra coisa. Quem me, fo... Quem me falou dessas informações do vídeo do Ricardo foi minha esposa, hoje de manhã. Ela fez, pô, você viu o vídeo lá do Rick? <laughs> Nem tinha visto aí do vídeo. Ela assistiu hoje, ou foi ontem. E ela. Não, foi na live de ontem. Agora que eu lembrei. Foi na live de ontem que eu tava no ensaio. E ela depois me falou. Eu disse, não, não tô sabendo. Aí ela falou, é, o Rick ficou, pô, queria passar informação e acabou que o Bill mandou antes. Ó, oh. aí eu falei assim: o Bill é um cara extremamente responsável. Porque ele tem Às vezes as fontes são as mesmas, né? A gente tem fontes é, iguais. E não tem treta, tá, gente? Tô só falando aqui para vocês, não tem treta, não. O Bill, eu garanto a vocês, ele é um cara que ele checa, recheca. Às vezes até ele perde o timing, porque ele é tão responsável de checar e rechecar que ele acaba quase perdendo o timing das coisas. Então, tanto o Bio quanto o Ricardo, eles são pessoas extremamente responsáveis para que não vazem informações. Que não são verdadeiras, e eles checam, e de fontes bastante confiáveis, tá? Então não tem treta, mas o Ricardo realmente acaba tomando na cabeça porque ele tem muita informação que ele acaba não passando, não tendo esse, esse time por, por respeito à fonte, né? Enfim, vamos continuar. Beleza. Eu sempre confio nas minhas fontes e minhas Mas eu posso, te... ah, posso dizer para vocês que a Himalaia vai chegar aí num, numa potência muito parecida com, com a Uzelt aí. São seguras, eu não especulo e eu não erro quando eu falo de Bajaj e de Royal aqui no meu canal. Mas voltando ao terreno. Aí a minha fonte falou assim, ó: A Bajaj comprou um terreno. Foi sério, bicho, eu nem imaginava isso aí, não tava nem sabendo que a Badjad estava atrás de algum terreno para poder montar a sua fábrica. Para mim, estava tudo bem lá trouxe as motos ia ficar dois anos talvez três anos é, sendo produzida pela Dafra falei para mim era isso e falou assim ó realmente o, o plano da Bajaj aqui para o Brasil era para pelo menos até 2024 final de 2024 até começo de 2025 continuar com a Dafra esses eram os planos chegar com as motos e depois sentir o mercado e poder a partir daí crescer de uma forma mais estruturada né? Porém, porém, está tendo alguns problemas, né, pessoal, com a Dafra. Isso aí é nítido. É, para quem possui Bajade, é mais nítido ainda, pessoal. Talvez para quem não possui Bajade, não é aqui de São Paulo nem nada, não perceba, mas o negócio é tá enroscado, gente. A Bajade ela está sendo limitada aqui no nosso país por conta da Dafra. Tá por ó, conta da rápido. Dafra. rapidinho, ó. Então, Presta atenção, esse... antes, antes de vocês ouvirem esses é, tudo isso que o Rick vai falar, eu até esqueci de pedir, por favor, se inscreve lá no canal do Ricardo, papo na moto, eu vou deixar aqui na descrição o link do canal do meu irmão Ricardo. Se inscreve lá, porque o Rick, ele tá com ele tá com um projeto novo no canal, lançando mais vídeos que ele vai falar sobre outros assuntos além da motocicleta. No canal dele é Papo na Moto, não papo de moto, né, como ele sempre fala. Então ele tem outros assuntos bastante interessantes aí para você que não quer só ficar falando de moto. Então se inscreve lá no canal do Ricardo. E outra coisa, o Rick, ele tem muita informação privilegiada em relação a várias marcas. Ele tem muitos contatos, é, mesmo ele não sendo o canal de notícias, mas ele, é, ele tem muito contato dentro de algumas montadoras, muitas fontes. Então, já vai logo, se inscreve no canal do Ricardo. Papo na moto, tá aqui na descrição, tá? E já fica logo antenado, além dos outros assuntos que ele vai sempre abordar lá no canal dele, fora motociclismo. Esse vídeo aqui não vai ser mais um vídeo que vai ser só mais é, um repeteco de informação, como a gente costuma ver, eu puxando um pouco do meu motoca. Não, eu vou começar a abrir o um jogo aqui mesmo, se dane, que se dane, né? Muitas Chutou coisas vão jogou é, o um cocô Rick, no é, tá especulando, não sei. Cada um faça o julgamento. Eita. Cada um faça o julgamento, mas uma coisa é certa, eu não erro quando eu falo de Bajaj e de Royal em filme meu canal. Royal. Mas é visível para todos nós, que a Bajaj está sendo limitada, ela está sendo travada, ela está sendo, é... ela está tendo problema por conta das entregas das motos. Por quê, pessoal? Nós estamos vendo que o ritmo de entrega das motos da Bajaj está sendo muito, mas muito lento. É mais lento do que a própria Bajaj imaginava. Por quê? Vejam só. Nós sabemos que por conta do PPB, o processo produtivo básico lá de Manaus tem, a a Bajaj poderia trazer aqui para o nosso país, durante um ano, 10 mil motos abaixo de 450 cilindradas. Que são os seus três modelos: a Dominar 400, uma excelente moto, da qual eu tive o prazer de ser um dos primeiros proprietários do país e fazer a primeira e maior viagem internacional com uma moto do Sistema marca, Solar, hein? Da marca, partindo aqui do Brasil. Eu entrei para a história, que eu brinco, né? Do Sistema Solar, Ricardo. A Dominar 400, uma excelente moto. Aí eles têm também a dominar 200 e a dominar 160, ou seja, suas três motos elas ficam abaixo da do, do, do 450 cilindradas. Então eles podem trazer até 10 mil motos sem ter que nacionalizar aqui no Brasil. Então se a Majad tivesse a intenção de chegar aqui no Brasil e entregar apenas 10 mil motos por ano, que não é pouco, tá gente? Não é pouco. Entregando 10 mil motos por oh, ano. só para vocês terem ideia só para vocês terem ideia, a maioria das, das montadoras elas não passam de 10 mil motos, tá? A maioria, tá? as duas que passam de 10 mil motos são as binárias, Honda e Yamaha... O resto não passa das 10 mil unidades, beleza? Só para vocês entenderem a grandeza de 10 mil motos aqui no Brasil e o quanto a maioria das montadoras não querem passar das 10 mil motos exatamente por causa do, do PPB. ano a Bajaj com certeza estaria entre a quinta a sexta colocada no Brasil, que é bastante coisa. Nós sabemos que aqui no Brasil a Honda te, é, detém aqui o um monopólio das vendas, né? Quase 80% das vendas é da Honda. Exatamente. De cada 10 motos de no Brasil, oito são da Honda. Em torno de 12% da Yamaha e o restante, esses 8, 9%, aí fica uma briga entre todas as outras marcas, que é bastante coisa. Então, se a Bajaj realmente tivesse a intenção de trazer 10 mil motos e ficar aí na quinta, sexta posição, nesse primeiro ano, ela não precisaria colocar as suas motos para serem produzidas pela DAFRA em Manaus. Porque a partir do momento em que uma marca chega e contrata o serviço da Bajaj, o contrato de serviço da DAFRA lá em Manaus, ela cria um CNPJ. É aberta uma empresa aqui no Brasil, e para uma estrangeira poder entrar, essa empresa tem que estar no nome de algum brasileiro. De algum brasileiro. Então, abriu essa empresa aqui com um CNPJ, e esse CNPJ, sendo produzido as motos pela DAFRA, ele pode passar as 10 mil unidades tranquilamente, porque ali ela vai estar dentro dos padrões do PPB, que é exigido lá para o Manaus, para poder ter a isenção dos impostos, aquele monte de coisa, já conversou aqui no canal. E ela poderia produzir até 20 mil motos, até 30, 40 mil motos, tranquilamente. Por quê? Porque ela teria sua CNPJ e ela estaria produzindo aqui no Brasil. Porém, porém. Peraí, Ricardo, calma. Deixa eu ver esse porém aí, porque tem... eu ouvi isso aí na hora, a primeira vez que eu vi, fiz, não, não é bem assim, o custo operacional aumenta, Ricardo. Então nem todas as montadoras elas querem ter o um custo operacional elevado no seu... no seu início de operação. Mas vamos ver esse porém aí. O que aconteceu? A Bajaj veio para cá, contratou o serviço da Dafra da para poder realmente entrar com mais de 10 mil motos nesse primeiro ano. E o que nós estamos vendo é uma entrega pífia. Tá, peraí, peraí, deixa eu voltar, eu vou voltar esse negócio da entrega pífia. Mas é o seguinte, Ricardo, eu só vou contestar essa sua, é, essa sua fala. As montadoras, elas geralmente elas colocam. A, as montadoras que vêm aqui para o Brasil e contratam a DAFRA para iniciar suas operações é exatamente pela questão da facilidade do, da, do in, de iniciar a operação no sistema CKD. Então a DAFRA ela já tem todo o parque tecnológico, ela já tem todo. O operacional pronto. Então, essas marcas elas conseguem, como o Rick falou, chegar aqui já com CNPJ, já com toda a estrutura, e mandar ver no sistema CKD com as isenções de impostos. Mas não é bem assim para chegar às 10 às mais de 10 mil unidades. Isso tem custo envolvido, Rick. Então não é simplesmente para você que está assistindo também, tem custo operacional envolvido. Eu já falei isso num vídeo, e tem que se contratar mais pessoas, tem que ter mais linhas, mais. É linha de montagem, tá? Não é assim, não é, ah, vamos montar aí 10 mil unidades só porque tem um CNPJ, né? não é bem assim não. Tem custo operacional e geralmente essas montadoras quando vêm para cá, elas botam o um pezinho na água pra ver se tá quente, se tá frio. BMW fez isso, iniciou sua operação aqui no Brasil é, contratando a DAFRA. Ficou um tempo, foi lá, viu, deu tudo certo. Harley Davidson, se não me engano, também fez isso. É, não, não não vou confirmar se foi a Harley, mas a BMW com certeza iniciou suas operações montando as motos aqui na DAFRA e pronto, depois foi lá, comprou o seu local e hoje já tem a, a própria fábrica. Então, esse é o caminho muito natural. Para a maioria das montadoras que vem para cá para o Brasil com as incertezas, né? Todas as incertezas de um país que não tem é, toda a segurança jurídica. Nosso país não tem segurança jurídica. As instabilidades, é, a instabilidade econômica. Então tudo isso gera esse receio das montadoras. Já chegar aqui, ah, tá, vamos botar logo aqui a, a fábrica e vamos nessa. Não. Então a DAFRA acaba sendo aí uma forma deles testarem o mercado. Um curto prazo. E quando a gente fala de montadora, curto prazo são cinco 5 anos, 2, 3, 5 anos, isso é curto prazo. Então, tá dentro aí do, do, da, do que se esperava da Bajaj, tá? E eu entendo que se aumenta a produção, já chegar lá com 10 mil, não é bem assim, 20, 10 mil pela DAFRA. É caro. Pense o seguinte, gente: quando você é subloca, é mais caro do que quando você é proprietário. Né? ou quando você você está sublocando a Dafra então é muito mais caro de quando você tem a sua fábrica ou seja a sua casa quando você está alugando a casa você acaba tendo um custo maior é, porque podia você podia estar tá pagando aquele valor que você paga por mês você podia estar tá pagando em algo seu e no caso de uma montadora os custos operacionais quando a montadora a fábrica é própria são reduzidos então quando a Dafra entra nesse bolo aí o custo operacional aumenta, mas vamos continuar aqui o Ricardo. Foi só essa observação e vamos continuar ouvindo aí o Ricardo. o serviço da DAFRA da para poder realmente entrar com mais de 10 mil motos nesse primeiro ano. E o que nós estamos vendo é uma entrega pífia, pífia Concordo. das motos da Bajaj. A fila para dominar 400 aqui em São Paulo, cara pálida, você que não é de São Paulo, do estado... A fila aqui está de 90 dias, chegando até em alguns lugares 100, 110 dias. Pois é, é a Jardim não queria trabalhar dessa forma. Ela contratou a Dafra justamente para escoar essas motos, para produzir aceleradamente e colocar. Nenhuma empresa quer chegar aqui e colocar o seu, o seu consumidor esperando três, quatro meses para receber a moto. Ela sabe que isso queima muito a imagem dela no começo. E o contrato, ela contratou a Dafra justamente para isso pra ir colocando as motos no máximo em 30 dias como mas não é assim é. não, não é assim não Ricardo é o seguinte, a culpa não é da DAFRA não tipo, se quer fazer a DAFRA se é para fazer sorrir, tem que fazer a DAFRA rir entendeu, tem que gastar mais dinheiro Ricardo então não é bem isso, a culpa não é da DAFRA, dessa lentidão e sim de enquanto a Badiad quer investir nessa linha de produção, contratar mais gente aumentar as linhas de produção não é não é bem assim não, Para parecer que a DAFRA tá sendo incompetente é, não é bem assim, a minha crítica é exatamente Exatamente é essa. É a, a, ao ponto de vista do Ricardo, tá? A Badiad, ela sublocou a Dafra, ela pagou aquilo ali para a Dafra para poder ter tanta linha de montagem, tantos profissionais envolvidos. E é isso, é quanto a Badiad quer fazer a Dafra rir para fazer rir, entendeu? É isso. É montadora. E o que aconteceu? A Dafra não está conseguindo colocar essas motos. É a Outra coisa também Ricardo, é a Badiad que tem que fazer a Dafra rir. Aumentar a linha de produção. Isso é tudo dinheiro, Ricardo. Não é questão da, da incompetência da, da Dafra, não. É a própria, própria Badiad que tem. Badiad Brasil que tem que botar dinheiro. Esse é o Valdir. Seu Valdir tem que fazer a Dafra rir pra fazer rir, entendeu? Não é bem assim, não. Então isso é, nesse ponto aí eu discordo. Tá? A Badiad, ela chegou aqui, quer fazer, quer produzir mais? Dá mais dinheiro pra Dafra. Contrata mais gente, aumenta a linha de produção. Eu já falei isso no vídeo. Então tem que fazer a Dafra rir pra fazer sorrir. Bora lá. Sim. Né? E aí, é que eu falei? Esse vídeo é diferente. Esse vídeo não é só para replicar a notícia do Bimotó. Sim, é verdade, não. gente. Estou trazendo novidades para vocês. É verdade. Temos aí alguns problemas de qualidade nas motos da Badiade. Aí vem o problema alguns da Alguns problemas de qualidade. É. Tá? E isso aí não poderia acontecer. Não poderia acontecer. Então, eu digo assim que, de certa forma, isso também incomoda a Badiade. Incomoda. Nós Concordo. sabemos que o senhor, o seu Waldir lá, ele é um cara. Bem, digamos assim, exigente, né? É um cara criterioso. Ele não vai querer se queimar dessa forma. O cara é competente. Tem minhas críticas veladas pela forma como. Eu critico logo, viu, seu Waldir? Ô, Ricardo, você tá fazendo muito, muito negócio. Seu Valdir, ó, presta atenção. Eu tenho várias críticas ao, ao senhor, seu Waldir, entendeu? O senhor é muito chateadinho, o é muito melindroso. Hein, seu Waldir, você é muito melindroso. Para de ser melindroso, seu Waldir. Para de ser melindroso, homem Entendeu? Entendeu, <laughs> Ricardo? Você tá querendo dar um de amigo do seu Waldir? Quer biscoito, Ricardo? Tem minhas críticas veladas pela forma. Eu que não, foi eu falo na bagagem, cara, seu prazer. Waldir. Mas hoje eu entendo perfeitamente de as motos dele. Mas o cara, onde ele é tipo o remidas das motos. Que remidas? O que, rapaz? O cara... oh, Ricardo, que remidas? para para puxar o saco do seu Waldir. Seu Waldir, você é uma pessoa normal, que tá fazendo mais que sua obrigação, trazer uma marca pra cá que tem muito dinheiro, como vocês mesmos falaram, 75 anos. Não sei quantos, centenas de países Vocês tem que fazer bonito, filho Não faz mais do que obrigação Chegar num país que tem mais de duzentos, não sei quantos Milhões de pessoas, que aqui não tem Monção, não tem neve, de moto Todo dia, vocês têm aqui um parquinho Cheio de gente assim, ó, babando ah, Eu quero as motos da Badiad E você não faz mais do que obrigação, uma empresa que tá cheia De dinheiro, com os caras lá doido Pra vender, aqui é o lugar certo, tá bom? Mas o seu Valdir é uma pessoa competente Concordo, mas não vou ficar bajulando ele não, tá bom? Ricardo, você vai ganhar essa biscoito já <laughs> fez aquilo virar ouro. Ele passou pela Trife. A Deixa trife eu o vocês ouvirem aí, Bajulando. O seu Valdir, Valdir. vai, vai, vai as dificuldades dele. Mas o cara, onde ele é tipo rei, das motos. O cara passou pela Harley. O cara fez aquilo virar ouro. É verdade, ele passou é pela Trife, A Trife virou é verdade, ouro. É verdade, é verdade. E a Bajar também vai ser sucesso. A mão do seu Valdir, <laughs> oh, gente. É verdade. É verdade. É verdade. Eu odeio admitir isso. Eu só não gosto de ficar chamando o seu Valdir de Midas, viu, Ricardo? Para de puxar o saco dele. Não merece, não. Agora é verdade, viu, o, o homem lá, o seu Valdir com Y, tá? No final. Seu Valdir Ferreira com Y, ele brocou na, na, na Harley. Tem, eu, eu conheço as pessoas que não concordam muito com esse ponto de vista, não. Eu, eu sempre falei isso do seu Valdir. Oh, seu Valdir, não quero seu biscoito, não, Eu Vai pra lá. Mas eu sempre falei, o cara, ele popularizou a. a a Harley Davidson, né, fazendo parcerias com bancos, na época que o crédito estava melhor, a taxa de juros mais baixa, então ele fez colocou a Harley com linhas de crédito com bancos muito boas, tanto que eu consegui é, realizar o sonho da Harley Zero <laughs> através, no período que o seu Valdir ele era Country Manager da, da, da Harley, então sim é verdade, o Waldir, ele popularizou entre aspas a Harley a Triumph deu um salto graças a ele, porque gente a, a Triumph era uma marca inexpressiva no Brasil, e hoje tá, a Triumph é, o Brasil é um dos países que mais vende Big Trail, ou seja Big Bikes da Triumph no mundo, tá, somente Big Trail né, que lá fora eles chamam Big Bike então sim, o Valdir ele tem esse essa, esse mérito aí, tá bom e é, é isso, seu Valdir larga de ser menindroso tranquilamente. É, então o cara é o cara é criterioso e depois de tudo o que está acontecendo essa fábrica das motos, como falei para vocês no começo, era para chegar para 2025. mas a Bajaj, vendo toda essa situação que está acontecendo aqui, primeiro não consegue entregar as motos que eles já sabiam que ia ter essa demanda, já sabiam e não conseguem. tanto que eles sabiam que eles entraram com a Dafra, gente. Se eles quisessem realmente entrar para sentir o mercado, teria feito que nem a Roy Winfield, passar cinco anos sentindo o mercado uh, e depois começaram a produzir aqui. É verdade. Eles não vieram para brincar. É verdade. E nessa começou a travar tudo, não teve outro jeito. Então, conversaram com o pessoal da Índia. Vocês sabem, a Bajaj é muito, mas é muito rica, gente. É muita é. grana. É muito. É. Aí eles pegaram, conversaram lá e, fal... e a ordem que veio para cá, e aí eu vou começar, né? É assim. Procure um terreno pra gente construir nossa fábrica. Aí o seu Valdir, com a sua equipe, começou a procurar um terreno. Seu Valdir é bonzinho, ele, ele pensou: ah, é. as caras não têm muito dinheiro, vou fazer o quê? Coloca o pessoal da Bajara e falou: achei o terreno ideal. Achei. Aí perguntaram para ele: qual que é a capacidade produtiva que dá pra construir nesse terreno aí? Que seu você Valdir é uma pessoa simples, né? Pensou assim, ah, não vamos gastar o dinheiro dos caras que tem dinheiro. Os caras cagam dinheiro, vamos gastar pouco. Você vê como o seu... A, presta atenção como o seu Valdir é uma pessoa boa. O seu Valdir falou: 30 mil motos por bonzinho, ano. Bonzinho, bonzinho. Caraca, gente, 30 mil motos por ano. É. Ele, todo feliz, né, mandou esse recado da Badiade, é. mandou essa oh, conversa Bajaj, Bajaj. Um CEO da Badiade. O senhor da Badiade lá, o bigodinho, lá, falou assim para ele: não. Você me procure um terreno onde seja possível. Constru é, produzir mais de 200 mil motos por ano. Já brocou logo com o Fufu Mentol, aí, seu Valdir? 200 mil motos Eita por ano. Eita, seu Valdir! Não é interessa terreno pra gente. Já foi logo pois com o é. Fufu Mentol, logo em seu Valdir. Já tacou logo a versão. Power Cadê, ó? Versão... Já chegou seu Valdi muito bonzinho. É, 30, 30 mil unidades. Aí o, o tiozinho indiano falou, ó, oh, filho, a gente tá falando aqui da Bajaj, Zé. Presta atenção aqui, ó, toma logo a versão Power Megazord. Já chegou logo lascando seu Valdi Toma, seu Valdi na cabeça, 200 mil. Então, esse terreno a produção de 30 mil motos já tinha sido escolhido lá atrás. Não foi aceito pela Bajaj da Índia. Os caras são... São broca, viu gente? É. E já vai logo Valdir, na versão então, um maior aí, porque isso pra nós não interessa. Os caras vão vir pesado, gente. eu é. vão vir pesado Vão Toma, vir pesado. Seu Toma. Tô falando pra vocês, a badjara inocente? Seu e aí, inocente, o seu Valdir não. acabou achando o terreno aí que está dentro do que foi pedido lá pela Índia. Afinal de contas, né? Chegaram aí e compraram o terreno. Então, se comprar o terreno, não é pra 30 mil motos. Compraram não é pra 50, não é pra 100 mil motos. A ordem é para 200 mil motos em diante. É, então nós teremos aí mal, a Badade com uma capacidade de produção imensa, gente. Versão Trosoba. Bajade. E antes Vessão que eu o eu quero dizer para você que seguro. Não, aí, seguro, aí não. Aí não, porque é, é a BNP passou. seguro. Só. Seguros. Eu vou pular porque eu tenho o meu patrocinador aqui, que é a BNP. Sai para lá, Ricardo. Um beijo pro pessoal da sua Seguros, tá? Um beijo aí. Ah, vamos continuar aqui. Bora, Ricardo. Detalhes, ninguém sabia, né? Então a Bajaj teve, tá tendo todo esse problema com a DAFA. As motos não estão chegando, as que estão chegando, algumas estão aí com problemas de qualidade coisa inaceitável, pelo seu Valdir e também pelo pessoal da Bajaj, lá da, da Índia. E eles chegaram, pegaram o terreno para produção de no mínimo 200 mil motos. Agora eu vou aventar aqui também, né? Eu vou aventar aqui. Não estou inventando, estou aventando. É Ricardo, trazendo novas palavras. Uma, uma no suposição. Isso aqui realmente ninguém me falou, mas eu vou aventar aqui. Abadi, estando com essa capacidade produtiva de 200 mil motos. Importante por ano, agora, hein? Agora presta atenção, presta atenção. Agora é importante, hein? Olha essa informação que o Ricardo vai trazer, é sério. Bastante. que é lógico que nós não vamos ver a Bajaj, eu acredito, né? até mesmo pela falta de concessionários, mas a Bajaj não vai produzir 200 mil motos por ano nos próximos dois, três, cinco anos aqui no Brasil. Então ela vai ter uma fábrica que não pode ficar ociosa. Algo me diz, né? Algo me diz que a Bajaj pode fabricar as motos da KTM lá, né? Não pode? As que estão sendo montadas pela Daf aqui, né? A Bajaj pode também e eu acho que isso vai acontecer. Produzir aqui oh, yeah. no Brasil as Triumph 400, a X e a Scrambler. Isso aí, gente, na verdade, eu acho que não é nem uma hipótese, tá? É quase uma certeza. Talvez não agora, no começo de 2024. Porque as motos vão chegar aí e provavelmente a, a DAF vai dar continuidade isso aí. Mas a parceria da DAF, da, da Triumph, com a Bajaj, ela vai além dessas 400X e Scrambler. Ela vai construir mais motores e vai oferecer mais tecnologia para as motos da Triumph. Não são só os dois modelos. Eu acho que até o Bilmotox um subiu um vídeo aí de motor de 250 cilindradas também para a Triumph. Né? Então algo me diz que a Bajaj... além da. da motos abajardes as dominares vão vir para cá vão vir outros modelos também a 250 era para vir tá gente era para vir mas com essa dificuldade da Dafra não veio também a 250 que eu, que eu vi e eu testei lá na Argentina, até até vídeo com essa moto. Eu aí, para vamos lá, vamos lá. Esse negócio da 250 aí foi cagada mesmo do povo lá, tá? Eles, eles subestimaram o mercado brasileiro, tomaram a decisão errada, não tem negócio de era pra vir, não. Os caras foram, foram trouxa mesmo, quiseram empurrar uma moto já bosta pra gente, uma moto já que os indianos não querem, quiseram empurrar pra gente, foi o estratégico e viram que o mercado brasileiro é um mercado que quer muito é, motos mais potentes. E não vendeu muito a 200, não vendeu muito a 160, vendeu mais a 400. Eles entenderam que fizeram. cometeram um erro estratégico de somente trazer a 200, a 200 né? A, a dominar 200. Podia ter trazido já 250 com 27 cavalos, eu acho. Então foi um erro estratégico mesmo. Não teve nada a ver. E não é mesmo, tá? Não teve nada, foi cagada mesmo. Os caras cagaram no pau. Mas presta atenção, gente. Vocês viram a informação que eu acho que a informação mais interessante. Além do que o Bill já trouxe é, da, da aquisição do terreno, né? E realmente a decisão da Bajaj em abrir já essa, essa fábrica, né? Já realmente comprar o terreno, enfim, tudo mais, já para iniciar a fábrica da Bajaj. Eu acho essa informação do Ricardo muito importante. Olha só, é, um, é, uma, é, uma, é uma correlação que é muito fácil de entender, que isso é, é, é de fato muito fa é, é factível, né, até para ser redundante. É muito factível isso. Por quê? A Badiade, ela desenvolve esses motores, esse motor 400 da Scram 400X Scrum, desculpa, 400X e a Speed 400. Por que não esses motores, esse motor não ser fabricado aqui no Brasil? Por que não? Sendo que seria a primeira montadora aqui no, no ocidente da Bajaj, né? a montadora, a fábrica, né? fábrica mesmo da Bajaj aqui no Brasil, e conseguir alimentar aí, né? e, e, e vender e fabricar essas motos para toda a América. Né? Então, olha só essa informação que o Rick trouxe para gente. E ele nem colocou isso no título do vídeo dele eu queria muito que vocês prestassem atenção da importância dessa fábrica porque o Rick ele trouxe uma informação muito rica que eu não vi em nenhum outro lugar e por isso que eu digo o Rick ele tem informações privilegiadas tá aí esse motor Bajaj né fabricado pela Bajaj né produz desenvolvido pela Bajaj da Triumph Scrambler 400x e a Triumph Speed 400 sim poderá ser fabricado aqui no Brasil com essa fábrica da Bajaj em operação juntamente com as motos da KTM então vocês vocês têm noção de como isso vai ser revolucionário para o nosso mercado isso vai ser excelente porque a gente vai ter motos as motos excelentes da KTM né em, concessionários, porque a, o que que a Bajad ela tem feito? Ela tem feito a parceria aqui no Brasil com os mesmos concessionários da Triumph. Então a gente vai ter KTM, eu digo isso porque lá em Campinas eu fui na Triple, que eu fui muito bem atendido, e eu vi que tem KT, KTM, é, Bajad, e KTM, Bajaj e Triumph. Então, por que não isso se espalhar pelo Brasil inteiro? Então, onde você vai comprar Bajaj? Você vai ter Triumph e KTM. Vocês têm noção do? Eles vão acessar todos os públicos. O público é, que não tem muita grana para comprar uma moto é o público a que vai comprar uma moto top da KTM. E aí o Rick ele traz essa informação porque gente esses motores esse motor 400 vindo para o Brasil eu não vou dizer que a moto vai ficar mais barata mas ela vai ter um custo operacional muito mais é, adequado para a gente ter motos um pouco mais acessíveis e digo mais pode ser que a Bajaj ela juntamente com a Triumph desenvolvam projetos mais voltados para as nossas necessidades como por exemplo uma Tiger 400 e outros modelos mais voltados para o Ocidente e não tão voltados para a Índia e países asiáticos. Então, por isso a importância de uma fábrica. Então, essa informação que o Rick trouxe desenrola em muita coisa importante para o mercado brasileiro. Novos projetos, projetos voltados para o Brasil, para a América Latina, para o Ocidente e projetos que a gente nunca imaginou em ter aqui. E isso vai gerar concorrência... competitividade... vai fazer a asa de frango e o picolé de chuchu... principalmente o picolé de chuchu que é isosso, né? se movimentarem... então... essa informação que o Rick trouxe... eu acho que é a mais valiosa desse vídeo dele... que a, a possível... e muito factível montagem e fabricação... dos motores 400 da Triumph... É, Scrambler 400... e a Speed 400... é praticamente uma... mini-dominar 400... Então, eu acredito que para 2025, talvez, 2026, nós teremos aqui a Badiadi produzido também, além das nossas motos Abadi, Travis, certeza. Perfeito, Ricardo. Você foi perfeito. E provavelmente algumas outras, outras modelos que se possam trazer aqui em parceria com os, com os outros produtores, né, com outras marcas também. Tá certo? Então, essas são as notícias que eu trago para vocês. Nada que eu digo aqui, não tem nada de mentira. Eu tive informações da minha fonte e minha fonte pediu para segurar mas como o Bill Montau, já jogou no ventilador aí Olha quanto cara. eu acho tá que também Bill. fazer um vídeo aqui eu até penso tá, né, gente em fazer um vídeo aqui mostrando para vocês em detalhes aí a 450 da Roy Wave mas joga logo Ricardo coração ventilador. porque eu vou prejudicar muito a Roy aqui no Brasil oh. e assim não Olha que as eu acho que, que mereça realmente é um departamento de marketing da Royal Enfield do Brasil, por exemplo, que é péssimo, né? Não não, tem departamento de não marketing. Ricardo. Que eles se prejudicam sozinhos. Mas, sabe mas é em tem. respeito a todos os profissionais que trabalham aqui na Royal do Brasil também, que são pessoas que estão lá dando uma paulada para levantar a marca, porém, o departamento de marketing da Royal Enfield não ajuda, a gente. Você sabe. Mas é isso deixa. aí, vamos lá, vamos ficar aqui só na Bagade. A notícia é essa, então, vamos encerrar por aqui. Ô, Ricardo. Essas são as conclusões. Primeiro. Bajaj já está com terreno para produção de mais, não são 200, é mais de 200 mil motos por ano. Segundo, eles não vão produzir somente Bajaj. Para bom entendedor, minha isso palavra é o má. mais e importante, terceiro, viu, Ricardo? A DAF está realmente aqui, mesmo sendo paga, mesmo ter, estando dentro dos planos e trazer mais 10 mil motos, foi para isso que a DAF foi contratada, gente. Se não fosse para trazer mais 10 mil motos para nós, consumidores. A Dafra não precisava ser contratada, era só fazer a importação direta, como não, Ricardo, a no ano passado. Não, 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 não é isso. Não. É, então, a, a Dafra realmente está complicando a vida da Badiad a ponto de ela não conseguir dar sequência. Não, a Badiad que não quis botar dinheiro, Ricardo. Tem nada a ver com Na a Dafra. abertura Dafa. de novas concessionárias pelo Brasil. Né? Então, as pessoas perguntam aí por que está tendo um concessionário em outros, outros lugares? Porque a Badiad não quis botar dinheiro. Conta disso, não tem moto para entregar. Não, das... não tem moto pra entregar porque a Abadjad não quis botar mais dinheiro. Não tem nada a ver com a Dafra. Certo. Ricardo. Pessoal, mais uma vez, muito obrigado a todos. Espero que tenham gostado e do valeu. vídeo. Deixe o comentário se acharam achou é notícia. É o seguinte, ó, pessoal, um beijo, Ricardo. Gente, se inscrevam lá no canal do Ricardo, tá? Esse vídeo do Rick foi. Esse aqui é o meu primeiro react aqui no canal. Nunca fiz react assim, hein? fazendo esses, esses troços assim. Mas o, o meu irmão Ricardo, ele trouxe um vídeo tão importante importante pra gente que tá esperando essas motos da... Tanto você que tá esperando o KTM, você que tá esperando essas 400 aí da Triumph e esperando o Bajaj expandir, o Rick trouxe um dos vídeos mais importantes desse ano, tá? Pra quem tá esperando essas motocicletas. E a, eu, eu eu fiz questão de fazer o react no, do vídeo do meu irmão Ricardo, porque ele tem muita informação que ele ainda nem soltou, tá? Tem muita informação aí. Se ele trouxer mais informação, eu vou fazer mais react. E eu peço, tá? É, se inscreva no canal dele, porque ele tem muita informação e você vai estar tá informado lá no canal dele, tá certo? Tá aí, parabéns aí, Abadiade do Brasil, seu Valdir, bote pra lascar mesmo, tá bom? Tá fazendo mais do que obrigação. Isso aí, Ricardo, parabéns, você broca, meu irmão. Parabéns, Ricardo, se inscreve lá no canal dele, tá bom? Beijo pra vocês.